Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Aqui quem fala é o Darlos e hoje trago aqui o APK do Google Camera 6.3 para o Moto G8 Plus. Lançou há poucos dias, mas já tem Gcam para ele. Então aqui você vai clicar no primeiro link da descrição, vai abrir essa página aqui e aqui você vai ter toda uma explicação do que é o Google Camera, vai ter um passo a passo de como instalar. No passo 1, você vai clicar aqui em Gcam Moto G8 Plus e vai carregar uma página do Mediafire. Aqui você clica em baixar e o download vai iniciar. Voltando aqui para a postagem, no passo 2 você vai ativar as fontes desconhecidas do aparelho. E no passo 3 você vai procurar o arquivo baixado, que no caso é o APK, e vai fazer a instalação como de qualquer outro aplicativo no formato APK. E logo após fazer isso, você já vai estar utilizando a Google Câmera no seu Moto G8 Plus. Então, pessoal, qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários que eu vou estar respondendo com você. E é bom que também muita gente vê aí se realmente funciona ou não. Fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.